Pessoal, seguindo a manutenção na amassadeira da Braese, então já cheguei nessa fase aqui, tá? Tirei a tampa, tanto a tampa superior quanto a tampa traseira, né? Tá? Tirei aí, tá? Eu já tirei uma proteção que vai aqui, ó. Aqui vai uma proteção que protege para não saltar a graxa aqui nos comandos. Aquela proteção lá, ó, pessoal. Essa proteção de chapa lá, tá? Já tirei ela fora. Eu já também tirei o cortador de massa. O cortador eu tirei, tá? Por que que eu tirei essa parte? Porque eu quero mostrar para vocês uns detalhes bem importantes aqui. Então assim, ó, aqui tá a chave, aquela que troca a velocidade 1, velocidade 2, tá? Marquei os fiozinhos ali, né? Deixa eu marcar esses fiozinhos, tá? Posso colocá-la pro lado ali. Da mesma forma, já essa outra parte do comando já é tudo encaixado, tá, pessoal? É tudo com encaixa, é bem tranquilo de você tirar, né, com encaixe, tá bom? E você pode colocar pro lado e daí dá condições de nós abrir a grade aqui, ó, sem estragar nada, tá? Ó. Então assim, ó, se você visualizar, o cortador de massa ele tava aqui, já tirei, ficou só o batedor lá. O que eu quero mostrar para vocês? Eu quero mostrar para vocês o seguinte, ó, se eu mexer com ele aqui, ó, essa folga, olha o que acontece nas correntes lá, pessoal, ó. Olha lá, ó. Ela chacoalha, aí agora eu travei minha mão, ó. Olha lá, ó, chacoalha a corrente lá na engrenagem. Não sei se vocês estão conseguindo visualizar. Vamos ver se agora vocês vão conseguir. Olha lá, ó. Agora ficou melhor de ver, ó. Tá? Então ele dá essa folga ali, ó. Consequentemente, trabalha mal corrente com engrenagem, cria um desgaste, tá? Porque a corrente acaba ficando frouxa, ela desce e trabalha errada no dente lá da engrenagem, tá? Então dá problema ali, dá problema no batedor, tá? Ele dá problema no batedor porque ele não trabalha direito e ele acaba pegando no tacho, tá? Essa daqui não pegou ainda, tá? Não tá na fase de pegar no tacho, mas se seguisse é o próximo passo. Ele começa a pegar nas veradas ou no fundo do tacho por conta da folga, tá? A força da massa obriga o batedor. Então, quando chega no estágio de começar a derroncar, tem que parar a máquina, tá? Esse cliente aqui é um cliente cuidadoso, ele parou, né? Ele parou, tá? Então eu queria mostrar para vocês isso, tá? Antes de seguir aqui, né? Como que é o que eu faço, tá? Agora, o que que é o meu próximo passo? Eu vou tirar essa parte aqui, tá? Vou tirar as correntes, vou tirar as engrenagens, as duas, tá? Vou tirar tudo. E depois eu vou ver como é que tá as correias, conforme for já vou trocar as correias também, né? Mas próximo passo, engrenagem e corrente, para depois tirar o mancal superior. Tem que tirar o batedor também, né? O batedor também vou tirar. Não tirei ainda para poder mostrar essa questão da folga ali. O quanto faz mal trabalhar com folga. Pode ver que o dente ele não casa. Olha, ele não casa. Ele fica de atravessado, né? Não sei se ali, ó. Não sei se dá para vocês entender, né? Ele trabalha de atravessado ali, né? Por quê? Porque tá torto, porque tá com folga. Imagina se forcejando, né? Tá bueno? Então, seguindo por aqui, conforme vai acontecendo a manutenção, vou postando os vídeos para vocês. Não deixa de dar aquele joinha, pessoal. Já essa parte da explicação do vídeo aí já vale esse joinha. Então, para que os nossos vídeos possam seguir, possa continuar, a gente possa continuar compartilhando com vocês, deixa o teu joinha, faz o teu comentário aí. Aquele que já pegou uma máquina dessas aí, uma Braese dessas para fazer manutenção,
Comenta aí, pessoal. Como é que foi a tua manutenção aí? Deixa o teu comentário, é importante o teu comentário pra gente. Isso aumenta a vontade da gente seguir com os conteúdos aí, beleza? Então, um forte abraço, Deus abençoe, até o próximo vídeo.